Afanuba. Foi maranda gaire. Esse é o presidente, né? O Ari Jupa. Ei, bagamba. É? Mas mate, o Kambe foi o Kakon Kakaria Kamdala hoje, o Kakaria Kam Guys, Kakaria para Kakaria Karanda com a Tirungu Kari. Kanana. Kakaria Kiri Kam Mr. President. Kamena Yakur. É, Kamena Yakur. Kamena Yakur. Para a Ramachi na Kam Mr. President. Ai, bagamba. Eu não vi a Simona Wachi. Ah? Não vi a Simona Wachi. Dá? Fazer Kamene, fazer Kamene. Para aí, viu, Jabagamba. Não ganha, não ganha, não ganha, não ganha. Kaja kika mpana kama kama munga ili garungu. Ah, siku mwana wake. Mr. President. Nanga ichi iwa ala nuzankana na Mr. HH. Kulitia shina buya chi Mr. HH. Manje ningafune nkala chee munga wu. Amaye kaja wakamba kajitalented. Na chee fe kajitalented. Serious munga HH na ma serious. Maye kai banuwa mpanga kamba la munga ili garungu wa ibabiri. Winawena angu kuti. Mãe, como é que já quer capar na cona? Quer capar um para na para menos como é que copiar essa na ficha aqui? Não, não, não dá capar a chile. Aí, mano, e como que chama? Super. Ah. Não, mas eu não sei se você está aqui. Eu não sei se você está aqui. Eu não sei se você está aqui.